território de fronteira fortificado, está bem? Portanto, foram as terras que mais sofreram, por isso, por exemplo, não sei se está aqui alguém de Ponte Lima, Ponte Lima tem, por exemplo, casas condenadas, nós não temos, era impossível, não podemos ter aqui. É um local de guerra iminente, provável, não é? Portanto, será, se houver guerra, e houve várias, não é? Tivemos vários episódios, se há guerra, é e vale essa promessa. Está bem? E, portanto, tem que estar fortificada, tem que estar preparada para. O que quer dizer, não taparam, mas estão as fortificações medievais, ou seja, casinhas muito simples, mas só casas, mais nada. Os animais e as hortas estão lá fora. Isto era minha, altamente minha. Falo de Valença como falo de Monsanto, era a mesma coisa. Dentro do centro histórico, dentro de muralhas, só se vivia. Há duas ou três casas que têm que ter um chão. Todo o resto vive dentro, durante a noite, e sai para fora para trabalhar. E os animais ficam fora e à meia-noite tomam, mais cedo, e fecham portas. Portanto, não há nenhuma garantia de que as suas propriedades não teriam sido vandalizadas ou roubadas. Isto era altamente o povo. Era a casa do esta casa tinha direito, além dos poderes que foram lá fora, tinha direito a trazer para os poderes aqui dentro. Até a casa do Eirado, isto era tudo bem. Agora mais ou menos 5 anos, talvez há 10. Portanto, atrás era isto tudo. Agora é tudo a calçada à portuguesa, mas foi a 150, está bem? Tentaram que não, mas está, está bem? Então a ver, vai por aí abaixo, por aí, não é? E ela vai procurar um sítio para estacionar. Vai estacionar na muralha e depois... Portanto, nós sabemos como é que trepas. Portanto, há outra coisa, estes senhores eram o fim da muralha medieval, está bem? Aqui acabava o castelo de contraste, a muralha medieval, entende, está bem? Cheira a sopa de tomate. Mas permitem o termo, estes postos assim ao homem que deitava restos no contorno. Tem que contar que o preso cerrou as graças e fugiu e depois toda a gente começou a tocar o vizinho, foi desta casa, que era preso. Aqui só vinham presos os crimes leves, está bem? Cometer adultério, roubar galinhas. Há 60 anos atrás, ainda há um
com chouriço, os bons petiscos da casa, bem regados com bom vinho verde.
senhoras e senhores. Já estão ouvindo o sino a tocar aqui em cima na eira. Exatamente está a ser feito em São Brião. Aproveite, venha ver. Traga canetinho, copo, porque daqui a pouco vai ter espetacular São Brião com sino. Veja como isto é feito. A base é o vinho verde branco. É necessário todos os produtos que podem ver ao alto. Daquela grupo de autocaravanas que o motor de hoje, o Saloio.